Você está no canal Importante é Ser Feliz e hoje nós vamos no supermercado. Ai, se desse para estocar ovo, hein, galera? 15 conto, tá só aumentando. O ovo já foi de 10, de 11, de 12, 13, 14, 15 conto agora. Cenoura 9,59. Nem é lá essas cenouras deliciosas, hein? Olha só, a abóbora tá numa saída boa, hein? 1,99 aquela moranga, mas essa outra aí que eu comprei, a baiana, tava uns R$ 6 do quilo. Mas acabei comprando porque a moranga tava grande demais. Comprei também essa abobrinha, que é de lei, toda semana eu compro R$ 5. Batata doce, claro que eu comprei 1,80, né? Manga também, 2,75. Demora uma semana para amadurecer, mas quando amadurece é delícia. Maçã sempre compro também, toda semana R$ 5 do quilo, mais ou menos o preço. Repolho branco, 5,90. Fiquei super feliz porque encontrei, ó, finalmente repolho branco de boa qualidade. Entrei na fila ali. Uma fila enorme para pesar os legumes, mas aproveitei e fiz logo. Comprei também um peito de peru, aqui em casa a gente gosta. Na verdade, eu comprei peito de frango defumado. Esse aí que tá aparecendo na foto, delicioso. A gente vai cortando os pedaços e vai fatiando individualmente. E com relação a cereais, pessoal, vocês começaram a estocar as coisas, hein? Aveia, farinha, tá tudo aumentando, né? E vai aumentar cada vez mais, todos nós sabemos. Aqui em casa a gente não é muito de energético, mas eu gosto desse Monster aí que tá aparecendo, muito gostosinho. É engraçado que o preço do Red Bull é metade da... é metade do dobro, né? É metade da latinha, o dobro do preço. Mas não, e mais ou menos o mesmo preço. Dei uma olhada também no arroz, que tava querendo comprar um pacotinho de arroz. Porque aqui em casa arroz dura meses e meses um pacote de 1 quilo. Olhei o feijão também, porque geralmente eu comprava um fardo de feijão e meu fardo acabou. Eu gosto desse feijão mais grossinho aí, porque ele forma caldo grosso, esse feijão rajado. Ele é um pouquinho mais caro, mas eu acho que vale a pena o preço que se paga. Encontrei até esse feijão de corda aí. Nem comprei, mas gostei de ter, de saber que existe. Além disso, comprei também um sabão em pó desse aí. Na verdade, sabão em pó líquido, né? Sabão de lavar roupa, né? E, gente, os preços, assim, mudam bastante. Tem que prestar bastante atenção no que você tá comprando. Que, se não, uma coisa que você poderia pagar R$ 30, você acaba pagando R$ 60. Eu comprei esse de R$ 36,90 aí que apareceu. E, no fim das contas, acabei pegando também um pouco de feijão branco, um pouco desse feijão vermelho aí. Eu acho que esse feijão aí vai durar quase 1 ano aqui em casa, viu? Dei uma olhada também no açúcar, porque eu tô querendo fazer uma geleia de morango, porque a nossa geleia acabou. Peguei também um pepininho desse de vidro, não costumo comprar não, mas eu vi que era ali do sul, era Brasil, então acabei comprando. Eu me lembro uma vez que eu comprei e vinha lá da Tailândia, era muito longe. Aproveitei, repus os meus temperos, porque os temperos, olha só como tá vazio lá no supermercado. Os temperos estão sumindo, o pessoal do supermercado. Olha, eu não sei o que tá acontecendo, não. Eu espero que isso não volte a acontecer. E eu tô doida pra reencontrar a granola da tia Sônia, mas aqui em Brasília é difícil. É mais fácil encontrar na Bahia, né? Aqui a gente encontra mais dessa da Mãe Terra. Acabei pegando essa de banana, quase R$ 31. É gostosinha. Quem se lembra aí do meu vídeo falando, bora estocar alimentos, que as coisas vão aumentar. Olha o tanto que já aumentou o macarrão, pessoal. Macarrão ruinzão que tá R$ 2. Vocês se lembram quando tava um e pouco o macarrão do bom desse da Cristal? Acabei pegando um pouquinho desse de espaguete, apesar de que eu ainda tinha em casa. Comprei desse daí que era R$ 4,50, porque era de 1 quilão, 1 quilo, hein? Então acabei comprando esse da Cristal, porque ele era mais clarinho mesmo, parecia ser de boa qualidade. Acabei pegando desse daí. Peguei também o fermento para bolo, porque aqui em casa... aqui em casa a gente sempre usa para colocar no bolinho, mas uma coisa cara é esses fermentos. Eu tô achando que eu vou inventar aqui um tal de um fermento para bolo caseiro, viu? Tá muito caro, comprei o mais barato que tinha lá. Comprei também um pouquinho de leite de coco para fazer alguma receita diferente aqui em casa. Decidi comprar logo, né? Aí no final da Semana Santa o leite de coco vai aumentar, igual o ovo. Na Semana Santa é ovo, leite de coco, essas coisas. Peixe, né? Tudo costuma ficar mais caro. Eu comprei desse que era o mais baratinho de todos, R$ 4, e vinha meio litro. E o café, galera, quem se lembra da minha saga do café? Foi bom eu ter comprado logo o café. Olha o tanto que aumentou. Uma tá 20 conto o café agora, gente. Aumentou R$ 1 assim. Foi o quê?
Mais de R$1, né? Não me lembro. Acabei voltando nas frutas rapidinho porque encontrei dessa laranja Bahia para comprar. Ela é muito gostosa. Tinha também o abacaxi, mas essa semana eu não comprei porque ele tinha aumentado, ó, R$3,50. Eu acho que o abacaxi tava bem mais barato na semana anterior, aí eu achei eles muito pequenininho, muito caro, acabei não comprando. Esse brócolis estava delicioso, o preço que aparecia aí era R$7, mas quando eu passei no caixa, deu R$4. Como a fila tava muito grande, acabei não voltando. Cheguei em casa, cozinhei. Gente, pense num brócolis docinho, gostoso, delicioso. Eu tava doida por um mamão também, mas olha que mamão verdoso. Meu Deus, isso aí não ia amadurecer de jeito nenhum. Dei uma olhada nos queijos também, eu geralmente pego esse queijo aí, é tipo cottage, tava R$16,40. Aproveitei e peguei essa linguiça de frango aí, olha, R$15,90. Gente, mas tava gostoso. Eu fiz ele no forno com batata doce, que essa batata doce tava baratinha e delícia. Ia comprar também filezinho de sassami da Super Frango, ó, tava na promoção R$12,79, mas quem disse que tinha? Tinha mais nada. Tava vazio. Oi, pessoal, eu esqueci de finalizar o vídeo lá no supermercado, mas é isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Obrigado por você ter assistido, não se esqueça de se inscrever no nosso canal e não se esqueça de que o importante é ser feliz. Tchau, tchau, pessoal, até o próximo vídeo.